Tem nem barulho d'água ali, ó. Vamos, sogro, caralho. Mas se bem que o caminho aqui é suave, né? Você dá uma torcida de pé aí que tá aí. No... Você lembra do 124 horas lá? Assistiu esse filme? Com 127 horas lá, o cara foi andar no pequeno, uma pedra que era na mão dele, ficou com ele e tal. Você viu lá a loucura? Se a perna e se chama...